Olá, bem-vindos de volta ao canal. No vídeo de hoje, você acompanha uma lista com três oportunidades que poderá empreender com pouco dinheiro e sair da crise, abrindo sua própria empresa e fazendo seu horário. E se você é novo ou nova por aqui, já se inscreve no canal. Aqui falamos de negócios e oportunidades de ganhar dinheiro. Passeador de cachorros ou dog walker é uma boa opção em que seu investimento será basicamente com material publicitário. Com a correria do dia a dia, os animais domésticos ficam estressados por ficar o dia todo dentro de uma casa fechada, enquanto os donos trabalham. O passeador de cães é uma excelente opção para quem não tem tempo de levar os pets para passear. Para esta oportunidade, é importante gostar de animais, principalmente cachorros. Esse tipo de oportunidade não exige investimento financeiro inicial. Você pode começar gratuitamente anunciando seus serviços em redes sociais ou marketplaces. Caso você possa investir em qualificação, identificação e anúncios publicitários, você certamente irá se destacar mais rapidamente nesse ramo. Porém, é possível começar com nenhum investimento financeiro inicial. Redator freelancer. Se você tem uma boa ortografia, pode optar pela profissão de copywriter ou redator freelancer. Com a crescente popularização dos negócios online, o mercado de freelancer está cada vez mais aquecido. Seus ganhos irão variar muito, porém, com constância e aos poucos construindo autoridade, um redator pode desenvolver uma carreira de sucesso atuando por conta própria. É possível iniciar gratuitamente seus serviços de freelancer nas seguintes plataformas: Workana, 99freelas e GetNinjas. Lembrando que a maioria dessas plataformas cobra uma comissão que é descontada após fechar o primeiro freelance e deve ser consultada. O redator freelancer também poderá trabalhar com produção de conteúdo para empresas, escrevendo legendas, copywriters para posts em redes sociais ou blogs. Passador ou passadeira de roupas. Uma boa maneira de iniciar o seu negócio de passar roupa é começar de forma pequena e crescer à medida que você ganha mais clientes. Comece oferecendo um serviço simples de passar roupas. Você também pode oferecer serviços sazonais, com ofertas especiais para passar uniformes e roupas de empresas ou roupas de casamento. Um serviço importante que a maioria dos clientes apreciam é a retirada e entrega das roupas. Para isso, acrescente uma pequena taxa com base no custo do combustível e no tempo gasto na condução. O custo inicial para abrir uma empresa de passar roupas é baixo, mas a criação de um orçamento é uma parte essencial de qualquer negócio. Você também poderá oferecer serviços de pequenos consertos nas roupas e retirada de manchas. Poderá trabalhar in loco, ou seja, passar a roupa na casa do cliente, assim usará a energia elétrica do próprio. Ou fechar um pacote mensal de retirada e entrega, fazendo a operação em home office. Marido de aluguel. O marido de aluguel é um profissional capacitado para a prestação de serviços de reparos domésticos. Esse profissional executa trabalhos como instalação de cortinas e varais, pequenas pinturas, montagem e desmontagem de móveis, troca de chuveiro, troca de fechadura, pequenos reparos elétricos e hidráulicos. É por isso que esse profissional também é chamado de faz-tudo. Como dica de negócio, é imprescindível que o empreendedor realize com frequência pesquisas de mercado, de público-alvo e de concorrência para tentar identificar pontos de desejo que ainda não foram entregues por ninguém no mercado. E, claro, oferecê-los em seu negócio como diferencial. Desentupidora. Esse é um tipo de negócio muito lucrativo que você pode começar com R$ 1.000. Você vai ter o custo da compra da máquina para fazer os atendimentos. Considerando que você já tenha um veículo e um celular, a máquina desentupidora poderá ser encontrada a partir de R$ 800. Este é um mercado extremamente necessário, visto que entupimentos acontecem a todo momento. O plano de negócios é simples.
você vai passar o orçamento via celular e fazer a visita na casa. Porém, por se tratar de uma mão de obra de urgência, na maioria das vezes a chamada não é para fazer o orçamento, e sim para fazer o serviço direto, no qual o orçamento é passado já no local e o negócio fechado. Cobrando por metro quadrado, o seu lucro sempre será alto. Dica! Use o seu veículo para trabalhar como motorista de aplicativo, carregando a sua máquina desentupidora no porta-malas e assim ter duas oportunidades de lucro. Personal Shopper. Você sabe o que é um Personal Shopper? Muito popular nos Estados Unidos, essa profissão está crescendo aqui no Brasil. Com o aumento do consumo, muitas pessoas acabam estourando seu orçamento. E dessa forma, o profissional Personal Shopper orienta e ajuda no processo de compra. O papel desse profissional é entender o perfil do cliente e atuar junto ao valor que ele poderá gastar. Assim, ele realiza as compras, organizando as finanças e trazendo alternativas personalizadas ao cliente. Ainda dentro deste nicho, você também poderá optar por fazer compras para as pessoas que moram em regiões diferentes da sua e ainda para idosos com dificuldades de locomoção. Você poderá cobrar por hora ou por dia trabalhado. Os valores variam de 50 a 200 reais. Para esse negócio, você poderá fazer um pequeno investimento em cursos de capacitação e material de divulgação. Quanto mais conhecido, mais indicações você terá. Limpeza de piscina. Esse é um negócio relativamente fácil, porém poucos querem fazer por se tratar de um trabalho braçal. Dependendo da região que você está, poderá cobrar entre 300 a 500 reais por casa, ou fazer pacotes mensais com valor fechado para fidelizar o cliente. Com um curso de capacitação que poderá ser feito gratuitamente pela internet e levando em conta que o material de limpeza é do cliente, você só entra com a mão de obra. Com o aumento dos ganhos, você poderá investir no seu próprio material personalizado, trazendo mais praticidade e conforto para você. Hotel para pets. O primeiro passo para você começar nesse ramo é pensar no espaço físico e como colocar para funcionar uma estrutura para proporcionar alegria, conforto e segurança aos animais de estimação, além de tranquilidade aos seus donos. Se você tem uma casa grande e uma área igualmente grande, já é uma ótima oportunidade para que você monte o seu hotel para animais de estimação. Comece pequeno, com investimento em comedouros, caminhas, brinquedos e materiais de higiene. Estabeleça uma quantidade pequena de animais que irá comportar no local para que todos fiquem confortáveis e organizados. Use as redes sociais para publicidade e vá crescendo o negócio de acordo com o que fica conhecido. Aulas particulares. Empreenda com pouco dinheiro, usando seus conhecimentos para dar aulas particulares. Com pouco investimento em materiais de ensino, você realiza as orientações pela internet, diminuindo ainda mais os gastos. Além de dominar o assunto que vai ensinar, você vai precisar escolher o método de ensino e fazer o planejamento das suas aulas particulares. Se optar por conteúdo didático escolar, fique de olho nos fechamentos de ano, época em que os alunos podem precisar de um reforço escolar. Você também poderá oferecer informática básica para crianças e idosos. Produção de temperos caseiros. Com a produção de temperos artesanais em potinhos, você tem a possibilidade de trabalhar com diversos aromas e sabores com criatividade para tornar os temperos atrativos e convidativos. Comece o seu negócio com tempero pronto em potinhos. Veja alguns itens que você poderá precisar. O primeiro item que você vai precisar é um processador de alimentos. Ingredientes como alho, cebola, cheiro verde, açafrão, manjericão, sal, entre outros itens. Potes de plástico com tampa, etiquetas adesivas para colocar o nome do tempero e a data de validade. Revenda de ovos. Use o seu carro ou moto para fazer entrega de ovos, como o carro do ovo ou ovo delivery. A revenda de ovos é uma excelente opção de negócio porque conta com um público consumidor gigantesco, composto por pessoas de todas as idades.
Outro ponto é que os ovos são alimentos de consumo em qualquer época do ano. Comprando ovos em grande quantidade e pagando mais barato, você poderá vender também mais barato para os clientes. Isso faz com que o seu negócio se torne interessante e gere lucro. Com a tecnologia, hoje existem diversos tipos de ovos, como o jumbo, o ovo caipira, o ovo enriquecido com ômega 3, o ovo gourmet e o pasteurizado para preparos culinários, sendo só claras ou só gemas. Para cada tipo, um valor diferente. Lavagem simples de carros. A lavagem automotiva é um negócio com grande potencial de crescimento. Isso porque cada vez mais as pessoas buscam ter mais tempo livre no seu dia a dia. Então, como o serviço será realizado na casa das pessoas, elas economizam tempo, além de proporcionar muita comodidade. Para montar um lava-rápido em domicílio, você vai investir cerca de R$ 280 em uma lavadora de alta pressão, R$ 270 em um aspirador de pó e aproximadamente R$ 600 em produtos e acessórios necessários para desenvolver a operação. Então, com pouco mais de R$ 1.000, você poderá comprar todos os equipamentos necessários para uma pessoa trabalhar, considerando que já tenha um carro para se locomover levando o equipamento. Optando pela lavagem a seco, você atenderá o seu cliente de forma mais personalizada e irá onde o carro dele estiver estacionado, ou seja, em casa ou no trabalho. Venda de café da manhã na rua. Essa oportunidade de negócios consiste em vender café na rua para quem acorda cedo e está indo para o trabalho ou escola. Mas nem só café é vendido. Agregue valor vendendo itens como leite, chá, suco, fatias de bolo, cuscuz, pão com manteiga e frutas cortadas em pote. Porém, comece pequeno, oferecendo apenas café, café com leite, chá, bolo e pão com manteiga. Conforme for crescendo, vá aumentando a quantidade de itens. Para essa oportunidade de negócios, você vai precisar encontrar um local movimentado, mas que seja fácil das pessoas pararem. Vai precisar de uma mesa para colocar seus produtos em cima, garrafas térmicas para armazenar as bebidas. Uma boa estratégia para esse negócio é montar próximo a pontos de ônibus, metrô ou em uma avenida onde circula muita gente que acorda cedo para trabalhar ou estudar. Tanto as bebidas quanto os alimentos você prepara tudo em casa e leva para vender logo cedo. Porém, como é um negócio voltado para o público que sai de casa para o trabalho, você precisa começar bem cedo. Alguns vendedores trabalham das 5 da manhã até as 9 horas, porque depois desse horário as vendas caem. Gostou deste vídeo? Deixe seu like, inscreva-se no canal e comente aqui embaixo qual dica achou mais interessante para você.